Oi pessoal, bom dia, vamos para mais um vídeo, mais um dia abençoado por Deus, né? Começando nosso vídeo aqui com essa bela imagem, bela paisagem aqui, gente. Mostrando para vocês aqui nosso pé de caju. Ó, pena que esses pés de caju não bota caju, né amor? Manuel agora tem uma plantação, gente, aqui ó, de mamão. A sua plantação de mamão, amor? Sua plantação de mamão. Aqui pessoal, plantação de mamão. Nasceu aí. Manda um oi, amor, pro pessoal. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Tudo na paz? Com a gente tá tudo bem, pessoal, graças a Deus. Espero que com vocês também esteja tudo ótimo. Já vem chuva ali, ó. Ó, como tá. Tá mudando o tempo de novo, pessoal, tá? Ó, tá, é chuva e faltando energia. A energia vai e volta, vai e volta, vai e volta. E desde ontem que a gente tá nesse sufoco. Pois é. E hoje que eu vou fazer, eu vou plantar capim aqui, ó. Aonde? Nesse meio aqui. Deixa eu mostrar pro pessoal onde é que você vai plantar capim. Aí vai chover, amor. Vou plantar o capim. E planta capim na chuva, é? É. Aqui, pessoal. E aquele capim lá? É um braquiária, mas vou plantar outro tipo de Ó, vai braquiária. plantar aqui. Ainda falta pegar, botar esse entulho aí, né, amor? Isso aqui serve de adubo, né? É, isso que eu botei já. Eu botei. E é isso, gente. Vamos ver, Manuel. Ó, pessoal, vou falar baixinho agora que a gente vai tirar as galinhas daqui do chiqueiro para deixar solta, porque elas não estão pondo ovo. E vamos deixar só os gansos e os patos, né? Preso. As galinhas a gente vai colocar para fora, porque elas não estão pondo, pessoal, aí dentro presa. Sai daí, amor. Sai daí. O galo vai sair? O galo sai? O galo. Ó, pessoal, vai sair tudinho ali, ó. Tô saindo, gente, ó. Saiu 4. Tô filmando, viu, aqui as saídas deles. Não é só esses, não? Ó, pessoal, saíram. Teve um franguinho, gente, que amanheceu morto. Tá. Isso. Tem mais? Tem um ainda, amor. Tem uma. A gente tá soltando, gente, pra ver se elas põem, sabe? Porque não estão pondo presa. Não sei porquê. E as galinhas maiores que a gente tem não tá pondo. E é isso, gente. Ó, pessoal, os que vão ficar aqui dentro, gente, são esses aqui, ó. Os patos, os peru gulu-gulu, os peru gulu-gulu, os gansos ali, ó, vão ficar presos. Vou sair daqui, viu? Cuidado, tem que ficar olhando se eles não vêm pra cá. Tem que ficar olhando se eles não vão vir pra cá. Aí, pessoal. Agora elas ficaram soltas. Soltou tudinho.
Porque não estava bom. Morreu, aquele ali é um frango, viu? Esse aquele ali é um frango, não é uma galinha não. Eu acho que não. Eu acho que esse daí é um frango, esse aí, ó. Olha. Você diz que é uma galinha? É, pode ser que seja pequenininho, sei lá, mas eu tô achando que é um frango. E aí, pessoal, conseguimos soltar. Bom, pessoal, dando continuidade ao nosso vídeo aqui, mostrando para vocês aqui, gente, a primeira fogueira do mês de junho, fogueira de Santo Antônio. Olha, gente, como é que ela tá. Vou tentar filmar mais para vocês aqui, ó. Ó. Tá vendo, gente? Fogueira de Santo Antônio. Estou mostrando aqui para vocês. Anoiteceu. Aqui já tá quente. Tá quente aqui já. Será que vai esquentar o filme? Não, acho que não. Olha, pessoal. Aqui, ó. Aqui ficou melhor, para vocês terem ideia, noção mais ou menos, ó. A fogueira de Santo Antônio. Né? Tem falta de São João e a de São Pedro. E é isso, gente. Começou o mês de junho. Mês da fogueira. Mês de comer pamonha, canjica, milho assado, milho cozido. Não fiz nada disso, gente. Só vou assar um milhinho depois que a fogueira diminuir aí. Né? Tiver brasa suficiente. E é isso, gente. Olha, pessoal. Já estamos aqui, ó. Assando um belo milhozinho. Aí, gente. Bora comer milho. Bora, pessoal, comer um milhinho, pessoal. Olha aí que maravilha.